Gabriel. Boa devolução para o Jorge pelo lado esquerdo. Chega também a marcação, olha o corte do Jorge. Pé direito, fez o levantamento. A bola passa pelo Leandro Damião. Ameaçou uma bicicleta, ia passando da bola. Com o Gabriel. Boa passagem do Jorge, condição legal. Chega o Flamengo, cruzamento, a bola muito forte na segunda trave. Olha o Diego de primeira, acabou furando. E aí de bicicleta, Marcelo gol! Ainda o Flamengo, Diego joga essa bola para a área. Jeromel pelo meio. O Wallace sai ali para reclamar com o Rafael Claus. Estão pedindo um toque na mão do jogador do Flamengo na sequência da jogada. Veja, o Diego não pega bem. Nesse lance, pede ali um toque do Everton. É escanteio, o Flamengo na cobrança. Everton na bola. Pé esquerdo, fez a cobrança mais aberta. Rever de cabeça, bola pelo meio. Olha o chute para fora do Rafael Vaz. Veja mais uma vez a oportunidade que teve o Flamengo. Subiu o Rever, brigou. O Gabriel não dominou. Rafael Vaz bateu, só olhou o Marcelo Gros. O Rafael Vaz sobe de cabeça. O Rever vai para a bola. Ele marca ali o toque do Jeromel. Parou a jogada aí. Foi muito rápido, veja no movimento. O Rafael Claus, antes, né? Antes até de concluir o Leandro Damião, ele já apontou o pênalti. Veja, se na imagem tiver aí o Rafael Claus, olha, no movimento ele marca, Leandro Damião, ele já está marcando o pênalti. Ele marca pênalti do Jeromel no Rever. Leandro Damião, correu para a bola, pé direito! Gol! Flamengo! Leandro Damião! Cobrando pênalti! Marcelo Groy arriscou o lado direito, ele bateu no lado esquerdo com tranquilidade, colocando o Flamengo na frente, fazendo 1 a 0 no Mané Garrincha. Se não tivesse feito de pênalti, teria feito naquela bela conclusão que chegou aí para dentro do gol, juiz. Antes tinha marcado o pênalti. Um bom começo do Leandro Damião. Segundo jogo dele com a camisa do Flamengo. Está muito afim, está arriscando as conclusões. Aí o pé direito, levantamento, buscando a segunda trave. Diego! Gol! Fazendo a estreia com a camisa do Flamengo, que trocou passes, a jogada começada por ele no meio de campo. De cabeça, no contrapé do Marcelo Groy. Ele busca a jogada, orienta o posicionamento do Viseu, que acabou mesmo assim saindo para o lado direito. A tranquilidade do Viseu. O Diego se posiciona na segunda trave, para no cruzamento, mesma linha ali do Diego. Toque de cabeça, rasteiro. Marcando na sua estreia, Diego de cabeça amplia para o Flamengo. No contrapé, entre as pernas do Marcelo Groy. Sai para comemorar, não poderia ser uma melhor estreia. O Diego puxa a camisa, bate no peito, vai na placa, vibra, extravasa. Comemora Diego para o Flamengo. Na entrada da área, chegou batendo de primeira ali o Pedro Rocha, ficou na área, saiu Alex Muralha! Gol do Grêmio! Numa confusão no bate e rebate na defesa do Flamengo. Olha toda a jogada para o Ramiro, bate na entrada da área. O Pedro Rocha acaba furando, bola sobra ali no Henrique Almeida, acredita, caprichosamente sobrou a frente para o Henrique Almeida. E aí não deu tempo ali para saída do Alex Muralha, toda a jogada mais uma vez. Toda a jogada mais uma vez, Henrique Almeida. Ele toca na saída no contrapé ali, né? O Rafael Vaz não conseguiu fazer o corte. O Grêmio já diminui para ficar no jogo novamente.